Esse não é mole não. Tem que fotografar agora, pega lá. Olha, vai, vai, vai!
Peão de 16 metros, de papel fino, em homenagem ao João Vitor, filho do Manelzinho da Cometa. Ah, meu Deus. Bateu na ponta do poste. Eles vão corrigir a antena, hein? Papai, a linha tá parindo.